Chegando aqui de cima do sobradinho. Aqui eu pego. É? Eu vou estar deserto. Acho que é por causa do coronavírus, né? Tá ali espiando na janela. Eu mostro a Santa Gertrude pra tu. A Santa Gertrude é lá que tá com a luzinha piscando. Deixa eu parar essa coisa. Santa Gertrude. Piscando aquela luzinha, ó. Aqui, ó. Bem no meio, na direção do poste, mais ou menos. Do lado do poste. Do lado direito do poste. Fazer tudo, né? Eu tô terminando o sobradinho ainda falta bastante coisa ainda. Coloquei a janela aí. Janela do banheiro. Falta revestir ainda. Falta revestir o banheiro. Bastante coisinha ainda pra fazer. Eu já coloquei uma porta, já. Vou colocar a porta blindada aqui, né? Cozinha aqui, trouxinha ali. Tá bom, Davi. Tá bom, Davi. Tá Davi, oi. Quer ver, amiga? Aqui tá de lado, aqui tá de lado.